tá atividade, boy. X é gay. Já muitos perguntaram, cheque, quando é que tu voltas a agarrar no mic e rimar o rap tu? Ok, I'm back to business com push e PMD. Tá de volta aquele que vos surpreende, sempre com novas dicas. Isto não são provas escritas, mas tu só provas nisto das rimas. O teu valor se dominas, as palavras e a forma como as recitas e combinas. Eu estou de volta à atividade, como putos combinas, a darem giros a velocidades contínuas. Controla a vossa ansiedade, como escolas contínuas e com uma variedade de rimas. Já muitos me esclareceram para que eu disse fizesse vida. Não, nunca me cederam como se eu tivesse sida. Porque eu trago outros beats com rimas de outros tipos. Não vale a pena procurares, vêm de outros sítios. É o resto daquele que nunca foi sempre. O mesmo boy que traz os versos que sentes. Queres que sentes e antes que tu te sentes. Eu volto à atividade sempre com as dicas mais recentes. É o resto daquele que nunca foi sempre. O mesmo boy que traz os versos que sentes. Queres que sentes e antes que tu te sentes. Eu volto à atividade sempre com as dicas mais recentes. Há quem utiliza o rap só para autopromoção. Eu promovo o rap só com alta produção. E eu produzo rap só com alta percussão. E eu percorro o rap e vejo que falta progressão. Não há progresso no processo, é o excesso de som. Querem sucesso no regresso, façam versos bons. Neste universo eu ingresso, só converso com quem mantém uma conversa num certo tom. Vem, então, prepara-te para a ação. Não sei se vocês fizeram a preparação. Eu faço a propagação, propago a programação. E programo para este ano a minha proclamação. Estás incerto no compasso, no tempo bandeira. Mas eu acerto o passo, tipo juramento bandeira. Cheira-me, a mad shit boy. É X é gay, não são os Backstreet Boys. É o resto daquele que nunca foi sempre. O mesmo boy que traz os versos que sentes. Queres que sentes e antes que tu te sentes. Eu volto à atividade sempre com as dicas mais recentes.